Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? São 8h30 da manhã agora e resolvi sair para fazer a minha caminhada matinal depois daquele exame do colesterol que eu vi que tá lá nas estratosféricos, né? Níveis estratosféricos, o colesterol tá lá em cima. Então eu resolvi sair hoje, já há uns dias já desde o vídeo que eu estou saindo para caminhar de manhã. E hoje, já há uns 2, 3 dias que eu tenho vindo aqui no Parque do Fontelo. E hoje eu vou fazer umas imagens para vocês aqui. Eu vou só achar um lugarzinho aqui para a gente sentar. E eu vou bater um papinho rápido aqui com vocês para mostrar depois o parque, né, do Fontelo, maravilhoso, que você pode vir caminhar aqui também. Esse parque é muito grande também, essa mata, na verdade, é muito grande. Assim como aquela mata que eu filmei em Tomar também. Essa mata aqui também é fantástica aqui em Viseu, com o canto dos pássaros, que você pode caminhar, fazer uma atividade física, ó. Tem parquinho para os seus filhos brincarem. Tem o silêncio aqui que você pode caminhar e que você pode também aqui refletir, né? Fazer uma reflexão, fazer aí sua meditação. Então esse parque aqui é fantástico, é maravilhoso. Depois vocês vão ver aí nas imagens. Estou um pouco ofegante porque eu vim, já estou caminhando há 20 minutos. Vou só então agora achar um lugarzinho para sentar para a gente fazer um bate-papo rápido e depois eu vou voltar para casa e caminhar aí mais uns 30 minutos antes de voltar. Então bora lá achar um lugarzinho para sentar. Aqui comigo, vem. Vem aqui, querido, venha fazer um selfie aqui comigo, vem. Gente, ele é tão mansinho que eles não se importam mais com pessoas, porque a gente passa tanta gente aqui, né, mexendo com eles. Então eles ficam, a gente fica lá bem pertinho deles aqui e eles não se importam. Bem lindos esses pavões aqui. Eles têm um canto diferente, né? Parece uma buzina, mas eles são maravilhosos, viu?
Dá para mais este, não apanhar as coisas, é ótimo. Este neve, qualquer pessoa devia ter um. Como é que estás a tirar? Quanta imponência, não? Bem. Oh, gajo, olha aqui. Olha para cá. Ai, meu Deus, que lindo que você é. Olha aí, Rosa Maria, essa pose aqui é para você aí do Vida no Sítio, é muito bom. Olha que coisa maravilhosa esse pavão. Ele deu uma estendida aqui nas plumas dele aqui. Olha que maravilhoso, gente, fantástico. Bom, gente, então, vocês viram que mudou o cenário, não estou mais na Mata do Fontelo. Eu falo Parque do Fontelo, mas não é Mata do Fontelo. Então, eu não estou mais na Mata do Fontelo. Eu acabei não achando um lugar para sentar lá, para passar o recadinho que eu queria aqui e finalizar o vlog de hoje. Então, eu estou aqui em casa e vou falar para vocês aí a decisão que eu tomei em relação ao canal, porque eu posto vídeos aqui todos os dias, mas depois que eu fui ali fazer o meu rastreio no Hospital do Exército, que eu vi que o meu colesterol estava muito alto, eu comecei a analisar que realmente eu tenho abandonado aí um pouco a minha vida, a minha saúde, as minhas coisas, em função de fazer vídeos para o canal, porque quem faz vídeos sabe que é uma coisa que toma muito tempo. É a captação, a edição, a escolha de música, tudo isso eu levo aí em média para um único vídeo, só na edição, na base de 6 horas, 5 horas, para editar um vídeo. Então é uma coisa que realmente toma muito tempo. E eu procuro sempre fazer de uma forma bem feitinha, né? Apesar de eu ser uma pessoa que sou leiga aqui da parte de edição, não sou uma pessoa profissional, mas eu procuro dar o meu melhor sempre e fazer o melhor com os vídeos. Mas ele tem tomado aí muito tempo, então eu tenho abandonado aí a minha saúde, as minhas coisas. Então agora eu resolvi começar a caminhar, eu tenho aí, voltei a estudar, tô fazendo inglês, porque eu quero fazer umas viagens aqui pela Europa, meu inglês é muito ruim, então eu estou estudando, e acaba que eu não acabo tendo tempo para focar nessas minhas coisas também. Então o que eu vou fazer é dividir um pouco o tempo, vou postar menos vezes vídeos aqui no YouTube, para poder focar um pouco mais nas minhas coisas também. Eu vou começar a caminhar todos os dias, então muitas vezes não dá tempo de caminhar e fazer a captação ao mesmo tempo. Então vou deixar 3 vezes por semana apenas para fazer a edição e a captação dos vídeos e postar 3 vezes por semana também, e poder ter nos outros dias aí uma dedicação maior para as minhas coisas, poder ler um livro, estudar, essas coisas mesmo aí da vida da gente que existe fora da internet. Bom, então, mas eu espero que vocês continuem aqui prestigiando o canal, as pessoas que gostam aqui do canal. Eu não vou parar de fazer os vídeos, porque é uma coisa que eu gosto muito e também é uma lembrança minha mesmo das coisas que eu viajo, dos locais que eu vou. Então, também para mim é bem gostoso, foi prazeroso fazer esse canal. Então, por isso que eu não vou parar. Mas vou realmente diminuir, então, a intensidade das postagens aí dos vídeos.
Bom, então o recadinho que eu queria passar era esse para vocês, né? Que nós vamos então fazer algumas alterações aqui no canal. Se você gostou então do passeio hoje nessa mata fantástica do Fontelo, deixe seu like aqui para mim, porque é o like que faz com que eu saiba se você está gostando ou não dos vídeos. Seus comentários são muito importantes também. Isso me incentiva a continuar com o canal, porque muitas vezes você posta um vídeo que dá um trabalho tão grande para fazer e você não recebeu um like ali. Você vê que tem visualizações, mas não tem like, é sinal que a pessoa viu, mas não gostou do vídeo. Então o like ele é muito importante até para que a gente se incentive a continuar fazendo aí vídeos para o canal. E se você não é inscrito, também se inscreva e ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos que eu vou estar postando e você ver aí de primeira mão, receber aí o aviso de primeira mão que o vídeo está sendo postado. Bom, então se você gostou do vídeo, então deixe seu like aqui também para esse vídeo. Deixo para você aqui o meu grande abraço de Viseu e te espero então no próximo vídeo. Tchau!